Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Comigo aqui está tudo bem, graças a Deus. O gatão foi comprar um pastel. Não, ele me chamou para ir comer pastel, só que eu não quis ir por causa que o sol tá quente, né? E eu não gosto de andar no sol, né? E também por causa que eu tenho as coisas para fazer em casa também, eu não quis ir não. Hoje é sexta-feira, tem bastante coisa aqui para fazer, lavar roupa e tudo. Ó, gente, em primeiro lugar, bom dia, meu beijo. Que Deus abençoe o lar de todos vocês. Que nunca deixe faltar o amor e a felicidade. Gente, essa lâmpada fica no vídeo. Fica tão chato de gravar, mas eu tenho que falar com o gatão para mudar essa mesa. Que não tá dando certo não para gravar. Então, gente, aqui, ó. Aqui eu coloquei já aqui o liquidificador, ó. O liquidificador, né? Eu cortei o maracujá antes porque ele tá meio pretinho por fora. Aí eu falei, vou cortar, se tiver bom eu faço o vídeo, senão eu faço com limão, né? Mas aí, ó, como ele tá por dentro, ó. Bem bonito. Aí eu vou pôr aqui, né, e fazer um suco. Fazer um suco para quando o gatão chegar. Para quando o gatão chegar eu comer. Ali tem umas crianças brincando, gente. Agora sim, todo dia tem criança brincando nos vídeos, viu? Porque tem o povo aqui, né, que às vezes cuida dos filhos, dos irmãos, dos parentes, né? Aí fica sempre as crianças, né, gente? Na casa deles e aí fica brincando assim, né? Aí, gente, eu já pus o maracujá aqui, vou pegar a água. Gente, eu não gosto de juntar muita água, sabe? Mas o gatão ele tá o rei da água aqui, sabe? Espera aí que eu vou pausar. Já liguei ali na tomada, né? Tá ligado já ali na tomada. Aí agora eu vou arrumar aqui. Ó. Gente, agora nós vamos tirar aqui, ó. E coar ele aqui. E depois nós vamos pôr mais água, né? Vamos pôr mais água. E não dá pra você fazer o suco e pôr um pouquinho d'água só, né? Só rico, né? Pobre tem que pôr mais água no feijão, mais água em tudo. Olha. Só que eu não vou adoçar, viu? Eu não vou adoçar. O doce eu vou pôr depois. Gente, aí o gatão já chegou aqui com os pastel, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá bem quentinho. Ó. Eu não vou mostrar pra vocês. Vou pegar o coisa aqui pra pôr pra vocês verem, tá? Pera aí. Isso aqui é de um micro-ondas meu que estragou. Não sei se vocês lembram dele, o pequenininho. Aí eu guardo aqui, ó. Aí, gente, aí tem um de pizza que o gatão gosta. É promoção esses pastel, eles vêm sempre juntos, tá? E 2 de queijo. Vocês viram aí? Aí ele foi comprar pra mim tomar café mais cedo de manhã. Porque eu ia, mas como o sol tava muito quente, aí eu não quis ir, né? Gente, eu não gosto de levantar de manhã e tomar açúcar. Eu não vou pôr açúcar, viu? Eu não vou pôr açúcar.
Tô mostrando pra você. Olha que bonito, que maracujá bonito, né, gente? E eu pus bastante água, vocês viram. Aí esse aqui eu vou deixar pro gatão. E eu vou tomar um café preto, depois depois eu tomo o suco. Depois eu como o pastel, alguma coisa, tá bom? É isso aí, esse é o cafezinho da gente de manhã, tá? Suquinho, né? Deixa eu desligar aqui que é perigoso. Depois eu tô com um monte de louça pra lavar, tem roupa, tô cheio de serviço hoje, gente. Por isso que eu nem quis sair. Tá aí, ó, pastel. Deixa eu passar o paninho aqui que tá molhando. Tá aí, né, gente, ó. Café da manhã, né? Vamos mudar aqui pra ficar melhor. Café da manhã, né? Pastel, né? E suco de maracujá. Tá bom? Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you
forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. I would. I would.
Vocês viram aí o tanto de louça que eu lavei, ó. Olha. Lavei tudo, tá vendo? Aí a mesinha aqui, ó. Ajeitei as coisas aí, né? E... Então, gente, eu não vou mostrar o almoço pra vocês, porque eu vou comer o que fiz ontem, né? Vou esquentar e comer, né? Que vocês já viram. Hoje eu fiz mesmo, foi dar um trato aqui, né? Na cozinha aqui, dar uma arrumadinha, que tava feio o negócio, aquele armário podre aqui, só tava juntando barata. Aí eu pus tudo pra fora, o armário, né? Passei um pano aqui, ó, no chão, né? Arrumei as coisinhas ali na mesa, tinha coisa vencida também, joguei fora. E aí eu lavei toda a louça, vocês viram aí. E eu vou esquentar, né, a comida para almoçar mais o gatão, né? E aí o vídeo de hoje é esse. Que Deus abençoe o lar e a vida de vocês aí. Que nunca falte o pão na mesa de vocês. Nunca falte o pão na mesa de vocês, tá bom? E nunca falte o amor e a felicidade para vocês. E a harmonia. O gatão tossiu, né? Beijo para todos os estados do meu Brasil e para todos os países do mundo. Jesus é com vocês e comigo também. Fui.